Fala aí, putz, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo e dessa vez, galera, mano, esse aqui, mano, é um vídeo muito da hora pra vocês. Era, mano, esse vídeo aqui, mano, eu vou tentar recriar a face do Frete mais 10 de Desimpedidos. E se vocês já vai gostar, já vai clicando no like, se inscrevendo no canal. E se vocês gostarem mesmo dessa, tipo, mais ou menos dessa criação que eu vou fazer do Frete, se vocês quiserem um modo carreira, é só vocês deixarem no comentário, beleza? Então vamos aqui, mano. Beleza, então, galera. Agora o nome dele é Fred, né? É Bruno, mas, né? Lá é Fred. Sobrenome: Desimpedidos. Desimpedidos. Deixa eu botar aqui. Pedidos. Mano, é. Beleza, então. Não, no uniforme. Fred, né? Minhas 10. Fred 10, né? Beleza. E galera, mano, hoje eu vou fazer no Real Madrid, velho. Na moral, mano. Vai ser da hora aí, velho. Já no Real Madrid. Então vamos lá, né? Deixa eu botar aqui Real Madrid. E galera, velho, eu vou acelerar o vídeo, por causa que senão vai ficar muito longo, beleza? Então, é nóis. Mais 10. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal aqui pra me fortalecer muito, galera. E galera, se vocês quiserem continuar com essa série de recriar jogadores, recriar youtubers, é só você deixar aí embaixo, beleza? Então é nóis, falou e fui.